Saúva, para quem não sabe, é o nome de uma formiga, né? É uma formiga grandona, assim, e tal. E onde ela aparece, né? Ela acaba com tudo. Come de tudo, acaba com tudo, né? Quase igual o cupim, né? É um desastre onde ela aparece. Antigamente diziam que ou o Brasil acabava com a saúva, ou a saúva acabava com o Brasil. Eu era menino, cansei de ouvir isso. O pessoal todo acreditava e ficava aflito. Eu também ficava aflito. E quando encontrava alguma saúva no jardim lá de casa, eu matava logo, que era para ela não acabar com o Brasil. Agora eu estou bastante velho, eu me lembro dessa história e vejo que continua havendo saúva e continua havendo Brasil. Por isso é que eu digo, o pessoal é muito afobado, né? São 4 horas e o galo não cantou. O que que houve com o meu despertador? Será bronquite, amidalite ou coisa assim? Perdi a hora e agora o que é que vai ser de mim? São 4 horas e o galo não cantou. O que que houve com o meu despertador? Será bronquite, amidalite ou coisa assim? Perdi a hora e agora o que é que vai ser de mim? Levei o doutor, levei o vigário, levei o prefeito. É que ninguém sabia onde poderia estar o defeito. Mas nego velho logo a solução achou. E no futuro disse com satisfação: seu galo não tem nada não, só está meio avaiado por causa do horário de verão. Seu galo não tem nada, não, só está meio avariado por causa do horário de verão. Cocorocó, cocorocó, meu galo cantava em mim, agora só canta em dó. Cocorocó, cocorocó, meu galo cantava em mim, agora só canta em dó. Cocorocó, cocorocó, meu galo cantava em mim, agora só canta em dó. Muito obrigado. Eu pedi para você cantar esse sambinha do Cocorocó. Teu disco, esse disco novo está muito bonito, né? Tá cheio de coisa bonita lá. Tá bem. Mas é muita paia, como diz o caboclo. Para você botar tudo em disco, é muita paia, o que você sabe, o que tem aqui na cabecinha, né? O Zé fez parte da noite brasileira aí, não só de São Paulo, mas ele viajou muito, cantando na noite, naquelas grandes boates, grandes lugares de música brasileira. Quantos anos você cantou na noite, Zé? Fala para mim. Em São Paulo, eu trabalhei à noite desde da década de 50. Da década de 50. 50. Pô, é tempo para burro, né, Zé? Faz tempo. E você viajava também, de vez em quando, fazia fora de São Muito Paulo? Muito pouco, porque trabalhando à noite não dá tempo, né? Mas convidavam você para ir cantar? Ah, convidavam. Agora estou fazendo tudo que eu não podia fazer antes. É mesmo? Porque agora você não está mais com aquele espaço que você tinha. Não. Que a gente ia lá cantar. Agora estou liberto, graças a Deus, estou liberto. Você está morando em São Paulo? Moro na rua Vanhandava, em São Paulo. Nossa, você mora no centrão mesmo. É ali. Ficou bonita aquela rua lá, né? Está bonita, né? Bem cuidada, está bonita. É. Então, a gente mora por ali. E cantar na noite você está agora... Não, agora estou fazendo tudo que eu não podia fazer antes. Estou viajando, estou andando mais que notícia ruim, viu, rapaz? Está viajando, então? Estou. Está conhecendo o Brasil mais? Viajando bastante, graças a Deus. Que tá bom. Então. E você está cada vez mais forte, mais bonito. Agora mesmo brinquei que você está bonito. A gente vai resistindo, né? Você... Enquanto ele deixar, nós estamos por aí.
Tomara que você viva muito ainda para a gente cantar bastante coisa. Né? Eu fui numa casa que ele tinha aí, que ele cantava lá, fui com a Patrícia, minha esposa, lá. O povo começou a pedir música para ele cantar, ele não para mais, porque ele sabe muita música. Né? E eu pedi para ele cantar esse samba, porque ele veio várias vezes no meu programa, sempre cantava aquelas toadas, cantava aquela música do Adalto, que com você, Santa Ignorância. Santa Ignorância. Canta um pedacinho, cantamos, só você. Cantamos juntos Santa Ignorância, né? Da outra vez, lembra? Cantamos juntos. Lembra que nós cantamos juntos? Canta um pedacinho no violão, Santa Ignorância, ou então com a Boca Tereza comigo aqui, um pedacinho, só para o pessoal... Só ele e violão. Essa aí é do Adalto? Santa Ignorância. É do Adalto e minha. E sua. Chama Santa Ignorância. É bonita. Que eu sou filho de pai lavrador, sabe? E a minha primeira infância foi de roça. Vim de longe, estou cansado. Com o peso dos desenganos, cada dia mais pesado, somado ao peso dos anos, vivo num mundo agitado, cheio de gente vazia, vendo um sonho sepultado na manhã de cada dia. A meu tempo de menino, se eu pudesse, voltaria ao riacho cristalino e as coisas que eu mais queria, meu anjo de pau a pique, a minha cama de varas, meu travesseiro de pena. Esteira de taquaras, o terreiro onde eu jogava, a minha bola de meia, toadas que o pai cantava nas noites de lua cheia, minha peteca de palha, minha sopa na gamela, minha santa ignorância, saudades que eu tenho dela. Minha peteca de palha, minha sopa na gamela, minha santa ignorância, saudades que eu tenho dela. Daqui a pouquinho, como dizia o Flávio Cavalcante, nós vamos e nós voltamos daqui a pouco. Daqui a pouco, mais é domingo para vocês, depois dos comerciais.